Confira agora o resultado da Lotofácil, realizado no Espaço da Sorte, em São Paulo, e dentro de instantes veja na descrição desse vídeo, os valores dos prêmios por faixa de números acertados, a quantidade de acertadores, e as cidades dos acertadores do prêmio principal. Boa sorte! Confira alguns números que mais foram sorteados em 2023. Números que menos foram sorteados em 2023.